Fala, o que a gente vai fazer hoje, Bruno? É, rapaziada, hoje a gente vai mandar um churrasco aqui maneiro, só picanha. Só picanha. Só picanha. Galera, penúltimo dia, Bruno é churrasqueiro. Vou embora amanhã. Amanhã é dia? Amanhã é dia 21, lá, 22. Eu vou embora dia 20, 22, dia 23. Vamos fechar com chave de ouro hoje. É, fazer churrasquinho de picanha. Fazer colchão duro e... E pão de alho pra todo mundo nessa porra. Vai ficar boa mesmo, mano. É, o Bruno é churrasqueira, galera. Vamos só aqui pra cama. Fizemos uma churrasqueira pequenininha mesmo. Que a gente não tem churrasqueira grande. Né? Do lado de fora, mó céuzão. Último dia de carnaval. Mó dia bonito, irmão. É isso aí. Vai ficar top. Fazer o churrasquinho. Daqui a pouco, quando a carne estiver pronta, a gente vai mostrar pra vocês. É isso aí. Os dotes culinários. A gente chegou aqui, galera. Chegou óleo, tá? Um papel. Óleo usado de cozinha, macete, né? Olha com o papel, se vocês quiserem colocar, também bota álcool aqui, tá? Álcool, metade do copo, bota o copinho dentro e bota o carvão e acende o álcool. Que você começa a pegar por baixo do álcool, que o álcool fica queimando até queimar o carvão. Fica a dica pra vocês. Moreno, isso aqui é meu irmão, ó. Brancão. É. Boazinha. Dá um alô aí, pra galera aí. Quê? Dá um alô aí. Tá com vergonha? Oi. Isso aqui é meu irmão, galera, de sangue. Branco, branco. Eu nasci de boa e meu irmão foi adotado, porque ele é branco. Parece que tava muito ruim, cara. Quê? Parece que tava muito ruim mesmo? Sabe onde foi recreio? É. Achei que meu irmão fosse me ver, ele veio. Porque a praia tava ruim, ele veio comer churrasco. Malandro, né? O cara já salvou a picanha, o churrasqueiro. E aí, tá bom, pai? Carne sem sal dura. Tá bom, tá bom? Pai, tirou a gordura, pai? Claro, mas será que já... É, o pai tá comendo a gordura, daqui a pouco infarto, velho. Será que já não veio a picanha lá? Então, tô aqui com meu irmão. Meu pai tá ali, meu pai, tá vendo? Meu pai tá ali, meu irmão e o Bruno. A gente acabou de conversar com um amigo meu, um amigo nosso aqui, lá dos Estados Unidos, ele mora em Los Angeles, tá? O nome dele é Fábio, tá? E a gente tá perguntando, ele falou assim, já, Diogo, tu tá falando que o Rio de Janeiro tá difícil? Realmente, o Rio de Janeiro tá difícil, não tá difícil, Bruno? Cara, a situação continua a mesma aqui, não mudou nada. Tá difícil aqui, Adolfo? Mesma coisa, a situação aqui é a mesma há anos, e a tendência agora é piorar, né? E aí, pai, como é que tá a penha, pai? Tá boa, beleza. Meu pai falou que tava beleza. E meu amigo, eu liguei agora a câmera pro meu amigo, né? Tinha um amigo meu aqui também, o Marcos Mezenga também, que tava aqui falando, e o Marcos falou assim, Diogo, ele é maluco. E meu amigo lá em Los Angeles quer voltar a morar no Brasil. E fala, ah, Diogo, tu tá exagerado que o Rio de Janeiro tá difícil. Cara, no Rio de Janeiro, vai no Guanabara, 100 reais, tá? Sai do Guanabara, mais 100. Qualquer coisa, 5 itens no Guanabara, é 100 reais. Então... Falei pro Bruno, pô, Bruno, meu amigo tem problema. Ele só reclama, não foi, Bruno? Ele só reclamou, né? Exatamente, exatamente. Não tem como você comparar, cara, a vida aqui no Brasil com a vida fora do Brasil, nos Estados Unidos. Pô, por mais que tenha dificuldade, distância de família, tu vai ter que trabalhar e colocar uma meta e fazer aquilo. Ele Brasil falou, é sempre difícil, cara. Ele só reclamou no vídeo, não falou? Exatamente, só reclamou. Exatamente. E reclamou de lá, né? É, cara. É o que eu te falei, cara, deve estar com algum problema, né, cara? Galera, o moleque te ligou a câmera e ele tava almoçando, fazendo Instacart, né? E ele reclamou do início ao fim, que tá em Los Angeles, não foi, Adolfo? Uhum. Aí o meu amigo Mezenga assim, falou assim, cara, que ele tá 7 anos lá, não casou com ninguém. A minha amiga Mezenga tava falando, Diogo, como é que ele não conseguiu casar, Diogo? E meu amigo só batendo na tecla, como é que ele não conseguiu casar? Como é que ele não resolveu a vida dele? Meu amigo lá de Los Angeles só reclamou. Ah, você tem que vir pra cá com foco, que aqui não é fácil, que aqui é difícil casar. Exatamente. Aí eu falo pra ele, pô, mas lá é difícil casar porque ele não quer casar, tá? Ele quer namorar, às vezes, menina de 24 anos, ele tá com 40 anos já. Ele quer namorar meninas de 26 anos, tá? Tem um buraco aí muito grande, entre 40 e 20, né? A galera de 20 quer sair, não quer compromisso. Que não quer compromisso, isso aí, não quer compromisso, né? E ele quer a menina de 20 anos pra casar. Eu falei pra ele, lá em Los Angeles, tu vai arrumar uma coroa rica, tem uma X6, uma BMW, uma Mercedes, e tu casa com uma mulher e acabou, tá feito. Eu falo isso pra ele, Fábio. Vai em Los Angeles, tá? Casa com as coroas mesmo, tá? E você arruma a tua vida. Tem muita coroa lá em Los Angeles querendo casar. Mas aí eu falei assim, ah, Diogo, eu quero ir no Rio de Janeiro, eu quero morar no Rio. Aí eu falei pros meus amigos, né? Falei, ruim demais, cara, muito difícil, né? O que acontece? De tudo que tá acontecendo na vida dele, ele tá esquecendo de valorizar o que tá acontecendo de bom e tá vendo lá, só coisa ruim, em Los Angeles, cara. É. Não tem como. É muita coisa boa que acontece e coisa ruim também, em qualquer país. Mas ele tem que valorizar, cara. Mas tem que ver se o cara tá com algum problema de cabeça, né? Deve ser do cara. E cada um conduz sua vida da melhor forma. No final, ele só reclamou, galera. Ele reclamou do início do vídeo. Meu Bruno ficou assim, cara, que tá reclamando muito. Ele reclamou do início até o final. Ele falou assim, ah, não vem morar aqui em Los Angeles, não. Vai morar no Canadá, vai morar... Aonde que ele falou? Na Austrália. Portugal. Galera, Portugal é muito ruim de morar também. 850 euros pra você morar em Portugal.
Não dá pra morar em Portugal, mas ele, galera, ele reclamou lá de Los Angeles, ele reclamou do início ao fim. E meus amigos viram que problema mesmo é ele. Ele tava reclamando de tudo. Ele não falou nada de bom, nada, tá? Nada de bom. Porque tem um amigo meu que queria morar lá, também, né, em Los Angeles. Ele falou pro meu amigo, não, vem morar aqui não, que aqui tá ruim, que aqui... Ele tira 100 mil por mês. Ele falou, tio, tira 100 mil por mês, tá? Mas não é fácil, blá, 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 blá. Meu amigo te ligou, eu te liguei aqui no meu amigo, Diogo. Tô vendo que ele reclama muito. Eu falei assim, ele reclama todo dia. Todo dia ele acorda, céu tá azul, ele reclama. Ele tá vivo, ele reclama. Ele vai pra casa com dinheiro, ele reclama. Então, é muito complicado. Quero ver ele vir morar no Rio de Janeiro, se ele quiser voltar, se ele vai sentir na pele mesmo o que é morar nos Estados Unidos e também o que é morar no Rio de Janeiro. É muito difícil, não é não, Bruno? Exatamente, exatamente. Pô, Diogo, e tu é a prova viva disso, que a dificuldade toda que tu passou lá e mesmo assim tu não desistiu, né? É. Não pode desistir, não, cara. Tu sabe que não? Os problemas vão ter em qualquer lugar. Tu ficou pra baixo também, mas tu enfrentou, filho. É, filho. Difícil pra morar no tem Rio, que né? Ser assim, exatamente. Aqui difícil? Tá complicado, cara. Pô, aqui velho. Você não tem mais o direito de ir e vir, né, cara? Ah. Fala aí, o que, que tu acha? Difícil, mais fácil morar nos Estados Unidos ou difícil morar no Rio? O Adolfo tá fazendo, cara, Uber também, pode contar de novo. É, fala aí. É mais fácil morar nos Estados Unidos? Apesar de trabalho. Tá, vou ter muito trabalho? Vai ter muito trabalho. Mas, cara. É, você vai ter outra qualidade de vida. Porque o ponto central aqui, que a gente fala, é segurança pública. A partir da segurança pública, você distribui para todas as outras áreas como é que vai ser seu estilo de vida. Quando o lugar é ruim de segurança pública, cara, o resto da sua vida vai ser a vida financeira, que vai ficar atrelada à segurança pública. A vida social vai ficar atrelada à segurança pública. A vida econômica vai ficar atrelada à segurança pública. Então, segurança pública, para mim, no meu ponto, é um pilar muito importante na vida de uma pessoa. Eu acredito que isso tem muito nos Estados Unidos. Apesar de ter uma dificuldade maior em outros pontos, nos Estados Unidos, cara, a segurança pública ainda é uma coisa muito forte. O americano ainda preza muito por isso, pela liberdade de ir e vir. Já. Qual o nome dela? Carol, o Vinícius tá aqui, tá cheio de gente, ó. Bruno? Vinícius? Corre, se esconde aí. Meu irmão. Opa! Cara, o Vinícius tá aqui me visitar. Manda um beijo pra você também, Carol. Vamos lá visitar a gente lá nos Estados Unidos, tá? Vou levar o Vinícius também comigo, valeu? Vamos que vamos. Fala vocês. Tô indo embora hoje. Hoje é quarta-feira de cinzas no carnaval, né? Tô indo embora hoje. Meu pai tá aqui na sala, meu pai. Pegando o Jovem Pan lá. Viciado no Jovem Pan. Ali, olha, minha mãe também tá vendo Jovem Pan também. Vou falar uma coisa muito engraçada pra vocês também. Fui no Guanabara agora, né? Comprar fisquine, né? Fandangos. É, comprei biscoito wafer também, da Bolduco. Comprei mais o quê? Farofa. Farofa bom gosto, que é gostosona, né? Eu comprei logo uns 5 kg de farofa também. E comprei chinela havaiana. Cara, sem sacanagem, deu 3 bolsinhos, sério. 3 bolsinhas pequenas. Comprei também cachaça. Aquela cachaça da 51, que é ouro, né? Que deu 4 dólares pra mim, né? E no mercado tava R$16. Lá nos Estados Unidos a cachaça, galera, ouro, equivale a mais ou menos 35 dólares, tá? E a cachaça normal, a 51, a Velho Barreiro lá, que vale mais ou menos 29 dólares, tá? Então a ouro, que é aquela que fica mais tempo conservada, né? E a cachaça normal, que fica menos tempo, que sai direto, né? Então eu comprei a ouro, né? 3 garrafas também. E, galera, tudo deu 301 reais, né? Queria falar dólar de novo. Galera, 3 bolsas pequenas, 301 reais. Eu fico pensando assim, como é difícil você que mora no Brasil mesmo. Você vai ver esse vídeo quando eu chegar, né? Que eu vou editar. Como é difícil você que mora no Brasil conseguir comprar alguma coisa. É muito difícil, cara. É muito difícil. Chinelo, farofa, o álcool, né? Foi só isso. Biscoito, tá? Levei também 2 havaianas pro amigo meu, Fábio, também, que mora lá. Caraca. 301 reais, tá? Tudo é 301 reais. Polícia passando lá, polícia. Essa parte onde eu moro aqui é Rua Cajá, tá? Que é onde vai pra lá, pra Vila Cruzeiro, perto da Vila Cruzeiro e do Grotão também. O carro da polícia só passa por ali, tá? Na esquina ali. Ele não passa mais da outra esquina, tá? Que é proibido. Eles são proibidos de passar na outra esquina. Então, galera, como é difícil morar no Brasil. Como é difícil no Brasil. Também é o segundo ponto que eu vou conversar com vocês também. Meus amigos aqui também, tá? Meus amigos daqui dessa rua aqui onde eu moro, tá? Também, galera, são meus amigos aqui, todos são lulistas, são Lula, tá? Claro que a gente conversa, a gente não brigou por causa de Lula, Bolsonaro, tá? Mas eu fiquei impressionado com a quantidade de gente que eu conheço aqui na minha rua que votou no Lula. Então, é difícil, galera,
votar no Bolsonaro, que é a pessoa que tem menos instrução, tá? A pessoa que tem menos instrução vota no Lula. Eu vou explicar pra vocês por que que as pessoas votam no Lula, tá? Eu tenho aqui amigos aqui da minha idade, tá? Tem amigos aqui um pouquinho mais velho que eu tô com 43, tem amigos aqui com 45 anos de idade, tá? Meus amigos que votaram no Lula, tá? Que votaram no Lula são aqueles meus amigos que não querem trabalhar, tá? Ficam aqui na rua direto, tá? Ficam aqui na rua direto. Tem um ali que tem uma mercearia ali, Marcelo também, Bodão, gente boa pra cacete. O pai dele também votou no Lula, gente boa pra cacete também. A gente até tentou conversar sobre Lula e Bolsonaro, mas sempre tem aquela rixa, né? Eles falam que o Lula é que o cara que vai melhorar o Brasil de novo, que quando o Lula foi embora, o Bolsonaro fez o país cair. Tá? A gente tem as avanças, desavenças, né? Mas a maioria das pessoas, não que meus amigos aqui, galera, tá? Sejam burros, não estudaram, estudaram sim, tá? Mas tu vê a quantidade de gente, tá? Eu tava no Guanabara mesmo, tá? Tava no Guanabara, tu vê. Aqui na Penha é uma área de muita favela, tá? Por isso que é chamado de complexo do alemão. Que sai de morros, galera, são morros em cima de morros, tá? Mas a galera aqui, galera, é muito feliz, mesmo pobre, a galera aqui é muito feliz, tá? Você vê que eles ficam conversando de Lula, cara, de Lula mesmo, Lula. Ah, Lula que é o pai tá on. Então é difícil, galera, ganhar a eleição com Lula é difícil, tá? Eu tive que estar aqui mesmo pra ver. Tu vê quando as pessoas falam que a pessoa tem menos instrução, tá? Não são pessoas burras, são pessoas, às vezes, também muito boas de coração também. Mas tu vê que muitos que são sem instrução, que a grande maioria no Brasil hoje, né? Votaram no ladrão, né? Tá? Conheço muita gente aqui, muita gente boa. Tem amigos também aqui que votaram. Muitos dos meus amigos não votaram no Bolsonaro, tá? Tem dois. Minha irmã votou no Bolsonaro, meu pai votou no Bolsonaro, minha mãe votou no Bolsonaro. Meu amigo Bruno, que tá nos vídeos aí também, votou no Bolsonaro também. Mas é muito difícil, galera. Vencer, galera. Vencer o Lula. Quando o Lula quer fazer alguma coisa, que mame mesmo, tá? Mame mesmo, porque a galera vai mamar, porque o Lula dá coisa pra pessoa que não tem instrução. Ficar mamando e dependendo do governo é muito grande. Então, tem muita gente no mundo mesmo, galera. Nos Estados Unidos tem muita pessoa também. Muita gente que não quer estudar, tá? Muita gente nos Estados Unidos também que não quer trabalhar, tá? O grande futuro da população no futuro mesmo é não trabalhar. Por isso que o governo vai dando aí mesmo dinheiro para a população, para sustentar a população, para ficar refém mesmo do governo, tá? Eu não digo só aqui não, nos Estados Unidos, galera, conheço vários brasileiros que não querem trabalhar, tá? Gente que reclama que tá trabalhando muito nos Estados Unidos, tem gente que não trabalha, o povo americano mesmo, o povo mais preguiçoso. Por isso que eu digo, quando tu não tem o green card nos Estados Unidos, tá? Muita gente sai do Brasil, abre empresa e vence, tá? Coisa que o americano mesmo, que tem muita oportunidade, que tem o CPF de lá. Tava fazendo vídeo, né? E a câmera desligou sozinha. E olha aqui, galera, tá nublado, hein? Mandar não. O calor do Rio de Janeiro é impossível da câmera continuar ligada. Pô, a bateria esquentou em 10 minutos. 10 minutos, não dá. Que é bom aqui, ó. Tive que botar a GoPro dentro da geladeira. Perdi o foco do vídeo, mas é isso aí, galera. Se inscreve nessa bagaça e deixa a sua dúvida aí, galera, ó. Não me leva mal, tá? Eu amo o Rio de Janeiro, tá? Fui lá no Pão de Açúcar, passei perto do Cristo, andei um pouco na Zona Sul também. Galera, viver no Rio de Janeiro é muito difícil, tá? Não me leva mal, tá? Não me leva mal. Se tem a oportunidade de sair do Brasil ou de morar no sul do Brasil, vá, galera, tá? Tá embraçando a tela porque tá gelado, tá? Então vá, tá? Morar no Rio hoje, galera, não é uma opção muito segura. Eu não fiz muito vídeo, galera, porque a câmera fica desligando sozinha aí, tá vendo? Desligou de novo. Então vamos lá. Se inscreve nessa bagaça, deixa seu vídeo, galera. E tamo junto. Aquele abraço, valeu.